As duas fuso horário. Há 5 anos. Daí hoje tu me pergunta isso, não... isso faz parte de mim já. Eu amo lutar. E o que eu mais valorizo aqui na equipe não é o atleta, é o ser humano. Por isso ele está aqui hoje, junto com todo esse pessoal que está aí. Porque ele é um ser humano exemplar. É um cara que é incapaz de fazer mal para as pessoas, enfim. É... E está procurando seu espaço no mundo da luta e no seu próprio mundo. Vai! Vai logo, ataca logo, ataca logo! Pensa menos e ataca mais!